Senhor, pra onde me aprover. Calo meu querer pra ouvir o que Deus quer. Bato a vela solto pelo mar. Deixo o vento do Senhor, vou pra onde o vento do Senhor levar. Guia-me, Senhor, guia-me, Senhor, pra onde me aprover. Calo meu querer pra ouvir o que Deus quer. Tá com a vela solto pelo mar. Eu vou pra onde o vento do Senhor levar. Nós te pedimos, Senhor, nesta manhã, que o Espírito Santo possa nos guiar nesta manhã, nos conduzir, iluminar o nosso coração, nossa mente, abrir os nossos ouvidos para acolher a Sua Palavra. Sua Palavra que transforma a nossa vida, o nosso coração, o nosso interior, restaura as nossas forças, cura o nosso coração. Senhor, que a Sua Palavra nesta manhã possa restaurar a nossa vida, nos colocar de pé, reestruturar a nossa vida, ressignificar, Senhor, toda a nossa história. Que a Sua Palavra, Senhor, possa tocar no nosso interior profundamente e falar com cada um de nós, Senhor. Com todos aqueles que estão acompanhando, comigo, toda a bancada. Seja uma experiência profunda com a Sua Palavra, na unção, na graça do Espírito Santo, sejamos restaurados, curados, transformados, na graça do Espírito Santo. Dai-nos, Senhor, uma abertura nova à Sua Palavra, uma abertura nova, Senhor, para tudo aquilo que o Senhor tem a realizar neste momento no nosso coração. Pelo sinal da Santa Cruz, e vai-nos Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. João 5, do 1 ao 9. Depois disso, houve uma festa dos judeus e Jesus subiu a Jerusalém. Existe em Jerusalém, perto da Porta das Ovelhas, uma piscina com 5 pórticos, chamada Bezata em hebraico. Muitos doentes, cegos e coxos e paralíticos ficavam ali deitados. Encontrava-se ali um homem enfermo, havia 38 anos. Jesus o viu ali deitado, sabendo que estava assim desde muito tempo, perguntou-lhe: "Queres ficar curado?" O enfermo respondeu: "Senhor, não tenho ninguém que me leve à piscina quando a água se movimenta. Quando estou chegando, outro entra na minha frente." Jesus lhe disse: "Levanta-te, pega a tua maca e anda." No mesmo instante, o homem ficou curado. Pegou a sua maca e começou a andar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Temos aqui o contexto, então, de uma festa, festa dos judeus. A palavra diz que Jesus subiu a Jerusalém. Existia em Jerusalém, perto da Porta das Ovelhas, uma piscina com 5 pórticos. E ali diz aqui no versículo 3, muitos doentes, cegos, coxos e paralíticos ficavam ali deitados. Interessante que a palavra diz que muitos doentes ficavam ali deitados. Então existiam muitos doentes que estavam ali esperando para que, segundo o costume, se movimentassem ali as águas, o anjo movimentasse as águas para que eles pudessem ali experimentar do milagre. Mas dentre muitos esses doentes ali, coxos, paralíticos, diz ali a palavra que encontrava-se ali um homem enfermo. Encontrava-se um homem enfermo, mas não se dá o nome deste homem. Na verdade, esse homem que está enfermo
como diz aqui a palavra, há mais de 38 anos sofrendo, mais de 38 anos sofrendo com uma dor, com uma enfermidade, talvez sofrendo com um passado, talvez, com um sentimento de culpa, com alguma realidade que ele ainda não aceita, não se perdoa. Ele está ali. E por não colocar ali, não ter o nome dele, encontrava-se ali um homem enfermo, havia 38 anos. Não ter o nome deste homem, dava a entender que, na verdade, ele ali não sabe nem quem ele é, na verdade. Ele está ali, mas ele não vê mais sentido para a sua vida. Ele não vê mais saída para a sua história. Em meio a tantos outros que estavam ali, muitos doentes, cegos, coxos, paralíticos, diz a palavra que Jesus ouviu ali deitado. Diante da paralisia dele, diante da falta de sentido para a sua vida, Jesus toma a iniciativa. Jesus ouviu ali deitado. Jesus vai a ele. Não é o homem que se move primeiro, mas Jesus que se move em sua direção. Jesus ouviu ali deitado. Jesus olhou ele no meio de todos aqueles. Jesus olhou para ele. Jesus não vê a sua dor, o seu sofrimento, as suas tristezas, aquilo que você esteja vivendo. Jesus não vê você no meio da multidão. Jesus te vê de maneira única. Jesus olha para a sua dor, Jesus olha para a sua enfermidade, Jesus olha para a sua ferida, Jesus olha para a sua machucadura. Por quê? Porque é Deus que toma a iniciativa na nossa direção. É Deus que ama primeiro. Ele conhece as nossas necessidades mais profundas. Bate a nossa porta quando desmoronamos. Quando não vemos mais sentido. Aquele homem estava ali sem sentido para a sua vida. Imagina alguém sofrendo há mais de 38 anos. Havia ali um homem enfermo, encontrava-se ali um homem enfermo, havia 38 anos. Uma geração de sofrimento, de dor, de lutas, que estava ali, triste, desanimado, sabendo que estava assim desde muito tempo. Jesus perguntou. É a graça de Deus que vai em busca dos seus filhos perdidos para reconduzi-lo à casa do Pai. Quando desmoronamos, é Deus que vai ao nosso encontro. É Deus que toma a iniciativa, porque nós não sentimos força para ir ao encontro do Cristo, para ir ao encontro deste Deus que nos ama. Então é Ele que toma a iniciativa. Como Jesus percebeu ali, Jesus ouviu ali deitado, Jesus tomou a iniciativa de ir ao seu encontro. Jesus quer tomar a iniciativa de ir ao seu encontro no dia de hoje. Diante de tudo que você esteja vivendo, diante das suas dores, diante das suas machucaduras, diante das suas quedas, talvez você tenha caído e não está vendo mais sentido para a sua vida, para a sua caminhada, para recomeçar. Não tem mais nem forças para recomeçar. No meio da sua dor, no meio das suas quedas, Jesus quer tomar a iniciativa e Ele vai ao seu encontro. Jesus o viu ali deitado e, sabendo que estava assim desde muito tempo, perguntou-lhes. Veja, este homem estava enfermo, havia 38 anos. É lógico que, se nós formos olhar pela lógica, ele gostaria de ser curado. E por que será que Jesus faz a pergunta? Queres ficar curado? Mas antes de Jesus fazer essa pergunta, veja, Jesus ouviu ali ele deitado, Jesus amou esse homem primeiro. No meio da multidão, Jesus dá atenção exclusiva para esse enfermo. Jesus quer mostrar para ele que ele tem valor, que é digno de interesse, amado de maneira única. Como diz a palavra que eu gosto tanto de lembrar em Efésios capítulo 1, versículo 4, nele, no Cristo, nós somos pensados antes da criação do mundo. Gênesis capítulo 1, 26, fomos criados à imagem e semelhança de Deus. Você não é uma pessoa qualquer, você é filho amado do Pai.
filho querido de Deus. Jesus quis ali, olhando para aquele filho, para este homem, Jesus quis ali amar ele primeiro de maneira única, quis devolver para ele ali o sentido de filho novamente, fazer com que ele entendesse que ele tem um pai, que ele é amado, que ele é digno de interesse. Talvez ninguém ali estava interessado, provavelmente ninguém estava interessado nele. No meio de tantos ali, doentes, paralíticos, coxos, cegos, ele estava ali, eu sou mais um no meio da multidão, sofrendo há tanto tempo, com essa dor, com essa paralisia, sou mais um no meio da multidão. Só que Jesus não. Jesus primeiro o ama, Jesus primeiro faz ele entender que ele é filho, que ele é amado por este Deus de misericórdia, porque meus irmãos, quantas vezes nós ouvimos falar de misericórdia? Quantas vezes nós ouvimos falar que temos um Pai? Mas quantas vezes nós experimentamos que temos um Pai? Quantas vezes nós ouvimos falar que temos um Pai do céu? Temos aqui o nosso santuário do Pai das Misericórdias, aquela imagem linda do Pai acolhendo o Filho. Quantas vezes nós fazemos essa experiência de ser acolhido pelo Pai? Porque ser acolhido pelo Pai quando nós estamos muito bem é maravilhoso. Ser acolhido pelo Pai quando nós estamos rezando todos os dias. Ser acolhido pelo Pai quando você está bem com seu esposo, quando você está bem com a sua esposa, quando você está bem com a sua família. Ser acolhido com o Pai quando você está bem no seu ministério, quando você está bem como missionário, como missionária. Ser acolhido pelo Pai quando você está bem na sua família, quando você está bem de saúde. Ser acolhido pelo Pai nesse sentido é maravilhoso. Mas acolher o amor de Deus quando você cai, acolher o amor de Deus quando você não está bem, acolher o amor de Deus quando muitas vezes você se vê uma pessoa, a pior pessoa do mundo, e entender que este Deus não vai olhar para suas faltas, porque Ele não olha para suas faltas, Ele olha para aquilo que você é.